Aqui é o guitarrista Rafael Neri, seja muito bem-vindo aí ao segundo vídeo do workshop do Guitarra Metal. E nesse vídeo aqui eu vou fazer uma extensão do que eu mostrei para vocês e conversei com vocês lá no primeiro vídeo. E eu vou destrinchar toda aquela ideia, todo aquele conceito nas técnicas de guitarra que são mais utilizadas e que provavelmente estão aí nos solos das bandas e guitarristas que você quer tocar, que você curte, tá? Falando um pouco aí sobre o que foi mostrado para você no primeiro vídeo, relembrando um pouco, eu mostrei para você que basicamente o timbre ele começa na sua cabeça com uma imagem mental do que você vai buscar. Então eu acabei montando aqui um fluxograma para que você consiga visualizar o conceito do que eu apresentei para você aí no primeiro vídeo. Então você tem uma imagem mental, né? Você tem aquela ideia de como que aquilo ali tem que soar, e aí que começa toda a ideia, aí que começa também no processo de composição uma música, é o embrião da sua ideia. Depois tudo isso passa por uma espécie de estímulo, né? Você conseguir transformar, decodificar aquilo que você está ouvindo na sua cabeça em dar um estímulo no instrumento adequado para que depois o equipamento, vamos dizer assim, amplifique a sua ideia e transforme em algo realmente real. Você acaba desenvolvendo essa sonoridade e se é uma música de uma outra pessoa, você vai ter uma referência já gravada e todo esse processo já aconteceu. Então você imagina como que tem que soar e depois você aplica o estímulo no seu instrumento para que ele reproduza da forma que você quer. Então é por isso que se não há um acordo, né? Se você de repente está imaginando que tem que soar de um jeito e está de repente dando um estímulo numa direção que não vai favorecer muito, não é o equipamento, não é a terceira etapa que vai resolver. E isso é uma das coisas que eu quero que fiquem bem fixadas aqui. Tudo começa na sua cabeça para depois ter um estímulo e depois o equipamento reagir. E quando você fala do equipamento reagir, a guitarra é um instrumento bastante sensível. Tudo que você faz, né, é um instrumento bastante dinâmico. Se você observar, você não tem uma música com guitarra sequenciada, não tem muito como reproduzir todos os harmônicos que o instrumento tem, a não ser que seja algo muito experimental, uma música técnica, por exemplo, ou alguma coisa do gênero. Então a guitarra, ela costuma ser um instrumento realmente sensível e ela reage aos estímulos que você vai dar para ela, principalmente se você estiver falando de captadores que são passivos, né? Em que a dinâmica, vamos dizer assim, fica mais evidente. E vamos lembrar lá dos gráficos do primeiro vídeo que eu mostrei para você, das ondas de execução, para você ver o quanto era diferente. E aqui eu vou trazer um exemplo de uma música bem famosa e eu vou te mostrar três possibilidades de como executar aquilo ali e soar completamente diferente. Vamos imaginar que o cara começou a tocar guitarra e ele vai buscar o conteúdo na internet. Isso até é uma conversa bastante interessante, porque se fosse um instrumento de sopro, um saxofone, por exemplo, é muito, muito difícil que ele encontre uma informação para que ele consiga começar a emitir uma nota que seja, né? Ele precisa de um trabalho de respiração que ele vai ter que buscar um profissional para conseguir. E na guitarra não tem muito isso, porque você não tem muito essa cultura e basicamente o cara começou a tocar algum tipo de som para ele já está tocando. Então existe essa diferenciação que numa situação como essa que eu vou mostrar agora fica bastante claro. E vamos supor que o cara começa a fazer essa pesquisa e aí ele decide tocar o riff de Smoke on the Water, por exemplo, que é um dos riffs mais icônicos do mundo da guitarra rock, vamos dizer assim. E aí ele vai começar a tocar. Vamos supor, você deve saber do que eu estou falando, vai soar alguma coisa mais ou menos assim. Ou ainda quando não rola um. Em quinta justa, né? Não é verdade? Ou às vezes o cara nem abafa, assim fica. Quando não acerta a corda junto e fica uma coisa boa. E olha como o instrumento responde, né? Eu fiz pequenas mudanças aqui, nenhuma delas foi muito favorável, mas você vê o quanto ele responde. Se você toca com o dedo, então, né? A guitarra é um instrumento, assim, muito sensível a esse tipo de ataque, né? Então, sempre que você mexer com a dinâmica,
numa captação passiva, você vai, vamos dizer assim, sacar o que está acontecendo ali de maneira quase que instantânea. E eu gosto muito de tocar com o dedo, até fazendo um parênteses. Mas voltando lá para Smoke on the Water, quando você analisa, isso não está muito bem executado, né? Está uma coisa meio confusa, uma coisa meio perdida. Aí quando o cara evolui um pouco mais, ele já começa a tocar mais dentro do tempo, ele já começa a abafar um pouco melhor e ter mais consciência do que ele está fazendo. Que é uma execução ok, não tem nada de errado com isso, mas você observa que toda a musculatura, tudo como eu trabalhei de uma certa forma, foi diferente. Eu me contive muito mais, abafei, ataquei só os cortes que eu queria, tomei cuidado com o ritmo, é uma outra situação. Agora, o cara que já tem mais independência, ele já brinca um pouco mais e disfarça certos elementos que no fundo vão ter uma sonoridade totalmente diferente, por mais que de repente você não perceba. Então eu fiz uma brincadeira ali no final, que coloquei um harmônico e tal, mas o principal que eu queria te mostrar aqui, talvez você não tenha percebido. Em todo momento desse riff, eu tô abafando essa nota Sol, né? Essa nota pedal, ela tá um pouco mais grave, né? E dá um peso no riff, é comum você ver esses exemplos em Burn, por exemplo. E você vê o quanto eu trabalhei, né? O quanto eu tratei essa nota diferente do resto, e talvez até você não tenha percebido. E é esse tipo de controle, é esse tipo de, né, esses detalhes pequenos que vão fazer com que você saia de uma execução que é ordinária. Quando eu digo ordinária, é o básico, né? No inglês é comum essa expressão, para algo que seja realmente mais 110%, para algo e realmente quebra um pouco mais do limite. Tudo que eu estou mostrando aqui para vocês, que eu comentei lá no primeiro vídeo, servem como referência para quem quer chegar ali, vamos dizer, no 110% da coisa e conseguir se virar independente da questão do equipamento, que é algo que a gente vem martelando aí bastante. O ponto que você tem que entender é que quando você não se atenta a isso, talvez você consiga levar a situação até um certo ponto. Mas quando a sua técnica ela exigir mais de você, quando você for tocar um solo de um guitarrista que realmente é super, né, técnico, quando você for querer alguma coisa, um algo a mais, é aí que esses problemas que não foram formatados bem no começo vão, vamos dizer assim, gerar um problema muito maior. Então, o objetivo da metodologia do Guitarra Metal é poder te mostrar com exercícios um caminho viável para você chegar nas execuções que você quer das bandas e dos guitarristas que você gosta, independente do nível que você esteja, tá? Isso é muito importante de ser dito. Mas então, no caso aqui da Smoke on the Water, fica nítido a diferença de sonoridade, muito embora eu esteja com o mesmo equipamento. Eu tô com essa Charvel conectada direto no Meteoro, sem pedal, sem nada, e reage muito bem, né? Mais uma vez, só para exemplificar, antes da gente cair nas técnicas. Se eu toco daquele jeito, fica uma coisa meio confusa, né? Agora, é mais encorpado, é mais visceral, né, do outro jeito. Então, tudo isso vai fazer muita diferença no seu timbre final. Então agora eu vou mostrar para você como que você pode promover esses ajustes nas mecânicas que você provavelmente gosta de tocar e já está habituado, com a palheta alternada, ligado, sweep, two hands, e tudo isso com pequenos ajustes que vão promover uma melhora de timbre quase que inacreditável e uma melhora também de performance, porque é o que eu falei. Se você está se limitando ali no começo com alguns vícios, algumas coisas que você ainda não está percebendo, quando você cair numa situação que sua técnica for mais exigida, as chances são que você vai travar. Então, o que eu quero com esses toques aqui para você é justamente prevenir que essa situação aconteça. We'll be right back.
Então vamos começar falando da palitada alternada, que é uma dúvida muito recorrente de vários guitarristas. E esse exemplo que você acabou de ver é um dos exemplos do curso Guitarra Metal focado extremamente na técnica de palitada alternada, num nível bastante exigente. O que você precisa entender, e uma coisa que eu sempre bato na tecla, é que é muito difícil você estudar técnica, é muito mais complicado você se sentir motivado em estudar se você só trabalha com exercícios que são muito cromáticos, muito robóticos e muito repetitivos. Porque existe uma dificuldade natural de você conseguir transpor todo aquele exercício que você está fazendo, mais quadrado, né? Para uma situação real, entende? Quando você está com um exercício que é um padrão que você pode aplicar em umas músicas, o rendimento daquilo ali vai ser muito melhor para você. Então, o conceito da metodologia é pegar toda essa mecânica e colocar dentro de exercícios musicais para que você consiga evoluir de maneira, estudar de maneira mais prazerosa. Então, quando você fala de palitada alternada, e palitada alternada é uma técnica que eu gosto bastante, que eu uso bastante, basicamente o que eu tenho para te dizer é que o ataque da paleta, como você vai atacar, vai mudar drasticamente o seu som, tá? Vai mudar assim absurdamente o seu som. E você pega vários guitarristas que paletam com a paleta de lado, tipo Paul Gilbert, Edward Anui, você observa que eles têm um som um pouco mais agudo, e quando você paleta paralelo à corda, né, como eu costumo fazer, você tem um som um pouco mais encorpado, e aí depende um pouco do que você está objetivando quando você for tocar. Uma das coisas que eu vejo que é um dos maiores problemas quando você vai tocar a palitada alternada é justamente usar o movimento do antebraço. Porque quando você faz com o movimento do antebraço, você não tem um controle muito preciso de como executar aquelas figuras rítmicas, né, em cima do metrônomo. E é isso, é uma das coisas que a gente trabalha e desenvolve dentro da metodologia. Quando eu comecei a querer aprofundar minha técnica de paletada, até porque os guitarristas que eu sou fã usam muito, um dos exercícios que eu mais fiz e mais me ajudou a desenvolver foi pegar um acorde qualquer, né? Por exemplo, pode ser esse Dó maior, e tentar trabalhar alternando o sentido da paleta na troca de corda. Quando você tem um acorde, é natural que as pessoas queiram manter o sentido da paleta, porque geralmente aquilo ali vai servir de harmonia para alguém cantar uma melodia ou tocar um solo em cima. Então você tem uma nota soando sobre a outra e você acaba gerando o acorde. Mas quando você alterna o sentido da paleta, que é algo bastante antigravitacional, você faz baixo, cima, você tem uma sonoridade totalmente diferente, até porque o som é cortado. Só que o grande segredo que a gente tem aqui, né, o X da questão, é que quando você pega um acorde como esse e faz baixo, cima, você não tem como fazer um movimento com o antebraço, porque esse movimento aqui, ele não vai te ajudar, né? Não tem como você fazer. Agora, se você parar sua palma de mão e tentar mexer um pouco mais com os dedos, né, em vez do movimento do antebraço completo, você passa a ter uma sonoridade que é mais controlada. Então, se você faz baixo, cima, é um pouco antigravitacional, como eu falei, mas vai trabalhar esse movimento aqui. E é isso que a gente está buscando para ter uma sonoridade mais controlada de palheta. Até porque dessa forma possibilita que você coloque a sua palma da mão para dar ela abafada. Se você é um guitarrista que usa, né, muita distorção, toca com bastante ganho e não quer ver a sua execução embolada, é muito importante que você trabalhe essa questão do abafamento para que você atinja resultados que são claros para quem está ouvindo. Quando você trabalha com a palma de mão fechada, fica um pouco difícil. E esse movimento aqui não tem como você abafar, não sei que você usa o antebraço aqui e vai matar o som. É necessário também você encontrar, vamos dizer assim, um equilíbrio desse abafamento, tá? Isso é muito, muito importante. Porque no final das contas, se você toca muito abafado, é o som que você não está buscando, ó. Ó. Aqui então ficou péssimo assim, né? Perdido, ó. Ou então se você não abafa nada, ó, você também não tem peso, não tem ataque. É tudo isso que vai trabalhar o estímulo, né? Tudo isso que vai trabalhar aquela ideia que eu apresentei no vídeo 1 para você. Imagine um cantor. O canto, ele é interessante porque ele traz um universo que é um pouco diferente da guitarra. Geralmente a pessoa vai cantar, mesmo que ela nunca tenha cantado na vida, ela tem um histórico de voz. E às vezes ela tem uma voz mais soprosa assim. Ou às vezes ela já fala meio apertado, né? E isso acaba reverberando no jeito que ela vai cantar. Então se eu pego um acorde, por exemplo, ó, e eu canto assim, ó. Mama, just kill the man.
Não tem timbre, a voz não sai, né? Assim como também se eu aperto demais a minha voz, Mama, just kill the man! Da, da, da. Parece o Homer Simpson, também não dá certo. Porque, ó, eu perco minha voz só de fazer isso. É desfavorável pro que a gente tá buscando. Agora, quando eu encontro a minha voz no lugar mais adequado, olha como minha voz soa muito mais harmônicos, né? E harmônicos são aqueles sons que soam paralelamente ao som principal e que vão acontecer principalmente quando você troca a corda do seu instrumento e eles soam com brilho, né? Esse brilho, acho que essa é a melhor palavra dentro do mundo guitarrístico para definir. Eu só canto, Mama, just kill the man. Com as pregas um pouco mais fechadas, vamos dizer assim, no lugar certo, eu tenho a sonoridade que eu quero. E na guitarra o raciocínio é o mesmo. Se eu abafo demais, é como se fosse... Se eu não abafo nada, eu tenho um som sem pressão, sem nada. Eu quero... Mama, just kill the man. Eu quero esse som que tem projeção. Então esse ataque ele é muito importante. E esse exercício ele vai te ajudar. Você pode fazer a sequência de acordes que você quiser, tá? Aí você pode falar, Rafael, mas você está tocando um acorde, como que isso pode ajudar a minha paletada? O grande lance é que quando você toca padrões rápidos, o movimento que sua mão vai ter que fazer é exatamente o mesmo, apesar de estar numa corda só. E é isso que me deu resistência para conseguir tocar frases rápidas, vamos dizer assim, de paletada, sem ter um esforço na musculatura que me fizesse travar no começo ou perder o ritmo completamente e não conseguir tocar. Então quando eu faço, por exemplo... E aí eu vou acelerar esse movimento para conseguir a sonoridade que eu estou buscando, a coisa já muda bastante, né? E você pode ver que eu toquei a frase sem que a minha musculatura travasse. Quando chegar a uma velocidade dessa, até você vai acabar solicitando um pouco o antebraço. Mas o grande movimento está no dedo. É similar ao que eu mostrei lá no exemplo do acorde para você. Isso vai servir muito dentro de riffs que tem o pedal point, né? Esse som a gente está buscando. Se eu não abafar a nota mais grave... Olha como fica embolado. Se eu abafar demais... É isso que a gente tem que tentar evitar um pouco, tá ok? Então, com esses ajustes, né, de como você trabalhar a sua paletada, evitando esse movimento do antebraço, eu tenho certeza que você vai ter uma melhora muito significativa nos movimentos que de repente você não conseguia fazer. Como você vai trabalhar? Pega simplesmente qualquer um dos acordes que você quiser, pode ser um Lá menor, por exemplo, um Dó maior, e você faz baixo, cima, sempre alternando o sentido. Mantendo um abafamento que nem é demais e também não deixando tudo solto. Não é isso que a gente tá buscando, a gente quer um som e tenha uma pressão, né? É isso que a gente tá buscando, tá ok? Você acabou de conferir, ele é um exemplo de ligados do curso. E eu gosto bastante da técnica de ligados porque ela é uma técnica que vai te possibilitar um posicionamento de mão esquerda muito melhor. E isso vai te ajudar em frases, lá no futuro, em frases que tem uma abertura muito grande. Quando você trabalha, sei lá, casa 7-12, por exemplo. Esse tipo de coisa. Quando você pensa, por exemplo, principalmente nas questões de que o ligado, ele tira o ataque da paleta, né? Você pode simplesmente tirar a nota sem essa necessidade de um ataque, o que dá um som mais leve, né? Você vai ter uma sonoridade muito mais tranquila dentro do instrumento, né? E é isso que a gente vai buscar, mas eu gosto de usar, como eu já falei, os ligados de forma didática para acertar as questões de posicionamento. E um dos principais problemas que eu vejo
É quando a pessoa quer trabalhar com ligados e mantém a mão esquerda dela muito levantada. Quando você levanta muito a sua mão assim, as chances são que você não vai ter a força, entre aspas, necessária na mão esquerda para conseguir tirar a sonoridade que você precisa. Então você levantou assim, ó. As chances são que você não vai conseguir. Tudo bem, a questão do equipamento nesse caso, as cordas têm que estar um pouco mais baixas, né? Tem que estar um pouco mais bem reguladas, então realmente dificulta. Nessa técnica no two hands isso é bastante clássico, bastante comum. Mas quando você levanta esse dedo, a sua digitação ela fica toda comprometida. E aí fica difícil de você fazer uma abertura grande, principalmente se você tiver uma mão pequena. Quando você abaixa esse dedo e coloca ele aqui, ó, na parte, né, essa guitarra tem uma marcação bem no meio, já automaticamente fica bem mais fácil de você conseguir fazer. E aí você tem que pegar um pequeno grupo, como por exemplo, e tentar manter a mão nessa postura e paletar o mínimo possível para tirar a sonoridade das notas. Mantém aqui. Sem grandes esforços, né? É uma boa ferramenta para você variar um pouco também, né? Às vezes você quer sumir um pouco com o ataque da palheta, que pode ser uma coisa realmente assim, marcante, né? Se você ouvir com a guitarra e só as notas progressivas, né? Olha quanto de ruído acaba tendo. Se você não quer uma coisa agressiva, fica um pouco, vamos dizer assim, menos proveitoso você manter esse tipo de ruído. Então quando você faz. Você acaba tendo uma sonoridade que é mais leve. Eu gosto de usar com aberturas grandes para poder justamente acertar esse posicionamento, porque vai evitar que o cara tenha essa tendência de botar o dedo em cima. Você não pode botar esse dedo em cima? Pode sim em outras situações. No caso do riff lá do Smoke on the Water, eu acabei colocando, né? Uma coisa meio Hendrix, né? Eu gosto bastante desse tipo de sonoridade, mas geralmente você vai ver esse dedo ali em cima em contextos mais pentatônicos. Quando você pensa em ligados, como eu te mostrei, que é uma coisa mais três notas por corda, etc., esse dedo aqui em cima não vai te ajudar, principalmente se forem aberturas grandes, né? Por exemplo, essa frase mesmo. Se eu levanto meu dedo aqui, como que eu faço? Praticamente impossível. Então essa má postura que você pode ter aqui, numa situação básica, se você está começando a tocar, tocando umas músicas são mais fáceis, pode ser que não mude nada. Mas sabe quando você vai tocar aquele solo difícil, aquela sonoridade que você sempre quis fazer e de repente trava? Esse pode ser um dos problemas. Pode ser que sua mão esteja levantada de uma forma que fique praticamente impossível executar o que você está querendo. Tá? Então, não é uma questão de certo ou errado, é uma questão de favorável, né? Mais favorável ou menos favorável. Então, nessa situação aqui, o dedo levantado fica praticamente impossível, tá ok? Então, como você vai praticar? Você vai pegar um pequeno grupo, três notas, não precisa ser um exercício específico, né? Três notas que não seja uma coisa muito cromática para não voltar no trauma do. Mas pega um exercício de três notas diatônicas mesmo, né? Mi, Ré, Dó, Ré, por exemplo. E tenta o máximo não paletar e conseguir extrair o som com a mão esquerda, né? Sem levantar isso daqui, né? Isso não vai te ajudar. Agora. E esse é o mecanismo que você pode usar para desenvolver a sua técnica de ligados de uma maneira mais eficiente. Agora a conversa vai ser sobre sweep, e essa é uma das técnicas mais desejadas, e eu sou uma pessoa que tenho mais facilidade com paletada alternada, e quando eu quis começar a desenvolver a minha técnica de sweep, eu sofri bastante. Eu demorei aí, vamos dizer assim, uns 6, 7 meses
para conseguir desenvolver isso de uma forma e as mãos ficarem sincronizadas, eu conseguir ouvir todas as notas e coisas do gênero, né? E aqui tem um erro que é fatal, que eu preciso que você entenda, e eu acho que se você sair daqui entendendo isso, já valeu muito a pena ter assistido esse vídeo. E o que acontece basicamente é que a ideia do sweep é você manter o sentido na troca de corda, né? Você pode fazer isso daí em arpejos e é onde rotineiramente você vai ver, mas não funciona só dessa forma. Você pode fazer uma escala, você pode fazer padrões de três notas por cordas. O sweep é a mecânica que você toca e o arpejo, vamos dizer assim, é um elemento da teoria musical. Como ele é usado geralmente em arpejos, eu vou demonstrar aqui um dos maiores problemas para você conseguir fazer aqueles arpejos rápidos que você quer e que provavelmente você pode estar tendo um problema de sincronia e de digitação, principalmente na mão esquerda. O que acontece com a questão dos arpejos é que basicamente o arpejo, o acorde, né, em si, você está acostumado a ouvir as notas soando simultaneamente. A missão do arpejo ali, a gente vai fazer no sweep, é conseguir transformar isso que é uma situação harmônica em algo melódico, que você vai ouvir uma nota de cada vez. Então quando você faz aqui um arpejo de Lá menor, por exemplo, que é super comum, é muito comum as pessoas associarem esse desenho que você tem aqui com o acorde de Ré menor que está aqui, né? Então o cara arrasta e ele tenta manter basicamente a digitação aqui de uma forma que não favorece, porque ele vai tentar fazer dessa forma aqui, ó. As chances são que você muito provavelmente vai deixar uma nota soando sobre a outra e seu arpejo não vai ficar tão limpo, embora você possa ter resolvido a questão da mão direita já, né? Claro que eu tô falando aqui com referências de quem é destro, tá? Se você é canhoto, você inverte o raciocínio. Mas o ponto é o seguinte, quando eu trabalho aqui, eu posso fazer cima, cima, baixo, baixo, baixo. Ó, fica praticamente impossível, olha como as notas soam uma sobre a outra. Agora, quando eu trabalho o dedo 1 e 2 e levanto esse dedo 1, sempre estou articulando as notas, né? A sonoridade já começa a acontecer. Independente da quantidade de cordas que você precise, né? Pensando primeiro em três cordas. Então eu faço aqui, eu pego esse dedo número 1 e jogo lá em cima. Isso faz com que eu articule todas as notas. E sempre que eu tiver arpejos com três cordas, né, como eu estou fazendo aqui, é fundamental que você sempre esteja articulando, e aqui a questão do dedão lá em cima também pode atrapalhar. Às vezes você consegue fazer, aqui é meio com meio termo, você consegue fazer, tem vezes que não. Mas você pode mudar a sua digitação para ter a sonoridade que você quer. Então pega um Lá menor e levantei, trago, né, meio tom para frente, já vou ter o Lá maior e a mecânica é sempre a mesma. Isso não muda muito. Agora, o movimento da palheta em si tem que ser mais fluido, um pouco menos assim atacado, como é no caso da palhetada alternada. Dá para fazer um arpejo com palhetada alternada? Dá. Dá para fazer tranquilamente. Mas o sweep é naturalmente um pouco mais suave, tá? Então a mecânica muda um pouco. Se eu pegar aí um arpejo só para você ver a diferença, ó. Principalmente nesses que tem a pestana, você tem que articular bem, você tem que ter uma malícia de conseguir levantar. Se você deixa, vamos supor, tudo junto, a sensação que você não vai conseguir fazer, né? Ó. Olha, se eu alterno, a sonoridade é drasticamente diferente. E é isso que a gente tem que buscar para tentar sincronizar. Então, dentro dos exercícios do guitarra metal, tem várias sequências harmônicas com um pedal duplo, com aquela cara bem power metal, para você trabalhar essa técnica. Primeiro em duas cordas, né, fazendo uma coisa meio circular picking, né? Depois em três e depois em cinco. Três. Cinco, por exemplo. Eu ainda gosto de trabalhar essa técnica, né? A minha utilização preferida, até porque eu sou uma pessoa que gosto mais de palhetar alternado, né? Como já mostrei pra vocês, é o tipo de mecânica que, pro jeito que eu palheto, que é mais paralelo à corda, funciona um pouco mais. O sweep, quem tem a palheta mais inclinada, vai ter uma sonoridade mais favorável pro sweep.
tá? E menos favorável à paridade alternada, né? Meio que a recíproca é verdadeira. Mas o grande ponto que acontece é que quando você faz o sweep e a paletada alternada, você tem mundos e universos drasticamente diferentes. A paletada alternada ela é mais usada em situações que você tem um número igual de notas por corda, né? Se você faz, por exemplo, um padrão em que você faz... Você acaba paletando porque é meio lógico. Quando você começa a quebrar muito, quando você começa a ter uma sonoridade que tem uma nota numa corda e duas em outra, tal, geralmente o sweep acaba funcionando um pouco melhor, né? Porque você consegue aproveitar mais o movimento. E aproveitar mais o movimento é algo semelhante àquele ditado: grandes poderes levam a grandes responsabilidades. Então é muito fácil dentro desse processo você acabar sujando a sua execução. Sujar, que eu digo, principalmente em arpejos mais triádicos, né? Esse tipo de coisa aqui não tá claro, né? É fácil de perder o ritmo, é fácil de você perder o controle. Perder a sincronia e tal, isso é um desastre. Agora, para tetrads, eu já gosto bastante de usar em cinco cordas, porque geralmente as estações são mais tortas, né? Eu gosto daquele tipo de som meio Rich Cotsing, por exemplo. Eu gosto desse tipo de coisa, dar uma sonoridade mais glissando pro instrumento. E geralmente, se você é um guitarrista de fusion, se você é um guitarrista que gosta mais desse tipo de estilo, o sweep e o ligado eles vão te atender um pouco melhor, porque você quer mais um instrumento, uma sonoridade de instrumento de sopro. Então vamos lembrar o seguinte: para trabalhar o sweep, comece com padrões básicos de tríades e tente sempre articular bem cada um dos arpejos, cada uma das notas. Quando você faz assim, quando você deixa parado, como se fosse um acorde, não tem como ter o resultado. Comece bem devagar, articulando tudo. Você vai fazer um arpejo de 5 cordas, por exemplo? Até aqui, né? Um Lá menor. Tenta fazer bem devagar, bem sincronizado e sempre articulando cada uma das notas, não deixando uma sobre a outra para soar e ter uma sonoridade embolada. O captador do braço também ajuda numa situação como essa. E desenvolver essa mecânica, essa sincronia de duas mãos é uma coisa que, pra mim, juro pra você, demorou 6 meses. Até eu conseguir entender a musculatura absorver um movimento que era tão oposto da paletada alternada. Por isso que não adianta você só desenvolver aqui, esquecer daqui, ou trabalhar muito aqui e esquecer daqui. Você tem que trabalhar essa sincronia a longo prazo até que a coisa fique fluente. Chega uma hora, quando você começar a fazer bem, sem ter que pensar muito, é sinal que você chegou no seu objetivo. Agora vamos lá para a próxima técnica. O exemplo que você acabou de ver foi da técnica de two hands, né? E tem várias maneiras de você ver isso daí, né? Como um two hands, como um tapping. Geralmente as pessoas associam a ideia de two hands com uma coisa um pouco mais Van Halen, né? E o tapping quando você vai tocar uma harmonia, você vai tocar alguma coisa, né? De qualquer maneira, a mecânica para você tocar é semelhante, embora os objetivos sejam um pouco diferentes, né? Quando você trabalha principalmente a ideia de ligados bem, já facilita bastante para você conseguir fazer principalmente os two hands mais básicos, né? Que é aqueles que todo mundo está buscando. Dedo levantado em cima, porque nessa situação dá. Se você abre mais ligados aqui, já fica um pouco mais difícil, não teria como fazer aqui, né? Então, ó. Que é isso que a gente está buscando, né? De uma certa forma, os ligados já vão te ajudar bastante, mas é claro que você precisa de todo um trabalho com essa mão. Isso daqui é uma coisa muito pessoal. Eu já vi vários guitarristas, o Stanley Jordan, o Kiko Loureiro, que são caras que tocam o two hands de uma forma, eles não apoiam muito a mão aqui, tá? Eles acabam trabalhando a digitação mais, não sei nem como, apoiando mais os dedos. Mas de uma maneira que eu vou te falar, um caminho um pouco mais seguro, é: você apoia a sua mão aqui
e tenta martelar a nota, no caso aqui era essa nota Mi da casa 12, sem puxar pra cima e nem pra baixo. Às vezes o cara faz assim, ó. As chances são muito grandes de você acertar a corda de cima, né? Ó. Não é isso que a gente tá buscando. E sim, tente martelar mais contra a escala. Que vai te trazer, né, vários benefícios. E dentro do guitarra metal, a gente tem vários exercícios que trabalham isso, desenvolvem isso, com uma digitação um pouco mais... primeiro, lembra um pouco o cromatismo, porque ali é um momento de calejar mesmo, né? Mas... E quando você faz um arpejo diminuto, por exemplo, com as duas mãos, começa a trazer algumas sonoridades que você usa todos os dedos. Isso é uma coisa que a gente gosta de trabalhar, né? É uma boa técnica para você complementar frases, né? Para você fazer padrões com corda solta também, que são bem legais. É comum você ver, né? Com duas notas, por exemplo. Tá. E aí, a grande sacada é sempre buscar a nota contra a escala. Puxou para cima ou puxou para baixo, as chances são que você vai acabar tendo uma sonoridade muito prejudicada, porque você vai esbarrar em outra corda, em outra nota, e aí a coisa vai complicar um pouco, tá? Então, pega uma sequência simples para você começar a trabalhar, pode ser aqui na corda Si, por exemplo, e aí você faz 5, 8 e 12, e faz esse padrão, bate aqui primeiro, puxa para 5, 8, 12, 8, 5. Pode botar asa 7 ali, como eu estou fazendo, e começa a tentar desenvolver numa situação, né? Começa a desenvolver a mecânica ali nesse grupo de notas, e depois você expande, né? E a coisa acaba saindo. Aqui sim é uma situação que, se as cordas estiverem muito altas, fica um pouco difícil de fazer. Por isso que quando você toca guitarras mais vintage, geralmente os guitarristas não usam tanto two hands, tantas coisas assim, porque não é tão favorável ao instrumento que você está trabalhando, né? Então, essa é uma dica simples até dentro do universo do two hands, mas que vai te ajudar. Então, se você pegar todas essas dicas que eu trouxe sobre as quatro mecânicas mais comuns aí nos solos de guitarra, vamos dizer assim, eu tenho certeza que trabalhando com elas, você vai promover uma melhora técnica muito interessante no seu playing, e você vai ver como a coisa evolui de uma forma muito mais natural quando você faz esses pequenos ajustes e como a sua sonoridade acaba melhorando muito. Como você viu aqui entre as sessões, com alguns exemplos rápidos aí do guitarra metal, você consegue observar o quanto eles trabalham essas mecânicas dentro de contextos bastante musicais, para que você consiga aplicar isso daí na sua banda, no seu jeito de tocar, de uma forma realmente na prática. Tudo que eu conversei aqui são os princípios básicos para que você consiga chegar nesse resultado de execução aí, num caminho de médio e longo prazo. O importante é buscar sempre qualidade do som, não se preocupar com a velocidade, porque a partir do momento que a sua musculatura assimila tudo que eu te mostrei aqui, você vai começar a evoluir de uma maneira muito mais rápida. Bom, galera, então esse daqui foi o vídeo número 2 do nosso workshop. Eu espero que esse conteúdo tenha te ajudado. Deixa seu comentário aqui embaixo se você já se sentiu numa situação como essas que eu descrevi aqui no vídeo. E se alguma dica aqui já te ajudou, pratica aí, coloca aí também o feedback se você já sentiu uma melhora. O calendário de liberação dos vídeos está tanto nessa página quanto nos e-mails que você está recebendo. Tem muito material, fica ligado, compartilha com seus amigos, manda para todo mundo que você acha que esse material pode ajudar. E fique também bastante ligado, porque no final desse workshop a gente vai liberar finalmente as inscrições para o curso Guitarra Metal. Então fica bastante ligado, deixa sua dúvida aqui, comenta e vamos interagindo aí, tá? Um grande abraço e valeu!